Hoje é domingo. Eu já fiz meus alongamentos. E meus abdominais de cabeça pra baixo. E é nóis. Mentira, voltei. No último vlog de ontem, do sábado, não fiz nada. Até porque eu não fiz nada o dia inteiro mesmo. Fiquei fazendo vários nada. Então não tinha nada de útil pra mostrar e falar. Mas tudo bem, é nóis. Agora é quase 7 horas, é mesmo, umas 5 para 7. E eu tô esperando meus pais, que eles vão ir. Na verdade, eles foram, né? Pra dar uma volta de carro. Literalmente, uma volta pela cidade dentro do carro. Acho que pra fingir que dá pra sair de casa, né? Daí. Enquanto isso, eu vou ver se o vlog que eu editei vai ficar bom. Eu terminei de editar o vlog do segundo dia em São Paulo, que é o dia que a gente tava em Paraty. O do primeiro dia já tá no canal. Eu vou liberar ele amanhã, que é o dia que a gente tava em Ubatuba. E talvez eu comece, enquanto a gente assiste a série, eu começo. Que é por isso que eu tô esperando meus pais. A gente assiste a série. Eu me enrolo e não consigo terminar as coisas, não sou bem. O vlog de Aparecida, que é o terceiro dia que a gente tava em São Paulo, o terceiro e último dia. Então eu vou ver se eu consigo terminar de editar esse também, que daí eu posto um amanhã, talvez o outro na terça e o outro na quinta, talvez, se tudo der certo. E hoje eu fiz vários nada, ou talvez alguma coisa ou outra, né? Eu fiz meus exercíciozinhos, minhas abdominalzinhas, como sempre, quase todos os dias, a não ser ontem que eu esqueci de fazer. Mas tudo bem, a gente vai fingir que isso não aconteceu pra não estragar tudo. E eu fiz isso, editei todo o vlog de Paraty, que inclusive agradeço muito por eu ter comprado uma GoPro, foi a melhor compra da minha vida. Tenho vídeos de peixinhos agora. E assisti o filme. Eu assisti. Esqueci o nome. É. O que esperar quando você está esperando? Alguma coisa assim. Que provavelmente vai ter post no blog sobre. Quando eu entender o filme e entender o que aconteceu, porque não fez muito sentido na minha cabeça, mas tudo bem. E é isso, vou ficar aqui esperando meus pais, vou ver se o vlog ficou direitinho pra eu subir ele no YouTube hoje de noite, porque eu deixo os vídeos subindo durante a noite, porque senão eu foto com a internet de todo mundo e aí todo mundo me xinga. Mas é isso, vou ficar aqui esperando e até amanhã.
Oi? Agora é mais ou menos umas 20 para 7. E eu trabalhei, a gente montou as cadeiras que chegaram. Minha cadeirinha da mãe. Ainda não sei se elas vão ser realmente assim. Ou se elas vão ser as duas da manhã, eu vou comprar outra pra mim. Não decidimos ainda, mas a gente montou as duas cadeiras. E já fiz meus exercícios. E minhas abdominalzinhas. E eu vou comer cuca caracol. E vou tomar um banho e lavar meu cabelo. E depois vai ser sessão Riverdale. Até a hora de jantar, provavelmente. Que é o que a gente faz todos os dias de noite. Então, é basicamente isso. E até mais.